Olá, amigos do canal Porcas, Pregos e Parafusos. Meu nome é Onivaldo Prumolino e neste vídeo vou mostrar para vocês como eu fiz este cortador de cano de PVC que corta tubos de até 50 milímetros. Uma ferramenta caseira feita totalmente com materiais que iriam ao lixo a custo zero. Daquele jeitão do nosso canal, vamos lá para o material? Madeira, que é resto de construção civil, parafusos, porcas e arruelas, também reciclados. E esta faca que foi doada para o canal pelo meu amigo Silvio, que faz facas artesanais com reciclagem. Bem no estilo do nosso canal. Esta peça ele fez com lâmina de serra mármore, pregos e cano de PVC. Porém, os amigos poderão usar qualquer faca, desde que bem afiada. Cortei a madeira com 15 por 20 centímetros. Vou fazer um furo com um serra-copo de 51 milímetros, onde o centro irá ficar a 9 centímetros da lateral da madeira e a 7,5 centímetros da base. Com a serra tico-tico, vou fazer dois cortes até as bordas do furo e quebrar as quinas.
Com o serrote, fiz um corte bem no centro da madeira, chegando na mesma altura do rebaixo, o qual irá receber a lâmina da faca. Fiz dois furos, um bem no canto superior e o outro com 6 cm da borda superior por 4 cm da borda lateral, para receber os parafusos, as porcas e arruelas, os quais servirão de apoio fixador para a faca. Visite nossa loja virtual, o link está na descrição. Confira nossas vantagens e benefícios exclusivos para membros clicando no botão abaixo do vídeo. Agora, os amigos também podem me seguir nas redes sociais. Ficou pronto o nosso cortador de tubo de PVC? Vamos lá para o teste?